Os policiais do GTO de Santa Cruz foram acionados pela esposa de um servidor da CAERN. Segundo informação, ela avisou os policiais do GTO que seu esposo estava sendo mantido como refém lá na doutora Monsenhor Expedito. Logo de cara, os policiais se depararam com os elementos que estavam fazendo um verdadeiro arrastão dentro da doutora. Parte dessa quadrilha fugiu, mas a polícia conseguiu botar a mão em um suspeito. Isso mesmo, que já tem inclusive passagem pela polícia por furto de cabos elétricos nas próprias adutoras e comércios da região. A polícia trouxe esse elemento até a central de flagrantes da Zona Sul e Natal, tendo em vista que a Delegacia Regional de Santa Cruz está fechada por conta da greve da Polícia Civil. Aqui ele vai ser encaminhado para o setor da carceragem, onde ficará à disposição da Justiça. A gente conversou com a vítima, que contou os momentos de terror que passou na mão desses elementos. Ontem à tarde, por volta das 17h30, próximo a Santa Cruz, uns 5 quilômetros de Santa Cruz. E eles me amarraram, me encapuzaram e me deixaram lá. Enquanto tem três casas próximas lá que estão fechadas, eles foram fazer o arrastão nessas casas. Conseguiram levar ainda bastante itens das residências. E por volta das 11 horas da noite, minha esposa, como não tinha entrado em contato comigo, porque a gente já tem um código, se ela ligar ou eu não atender, mensagem, chamada de vídeo, ela automaticamente ela vai procurar alguma ajuda. E graças a Deus ela conseguiu entrar em contato com a Polícia Militar do Batalhão de Santa Cruz, que prontamente apareceram lá e conseguiram impedir o arrombamento, né? Mas só de cabeação lá, eu acho que estava avaliado em mais de R$80 mil de cabo. O abastecimento da cidade não foi comprometido, graças a Deus. O senhor reconhece o homem que está aí? Sim. Esse aqui é o veículo utilizado pela quadrilha. Um dos elementos que está dentro da viatura foi preso a bordo desse carro. Os demais membros fugiram lá pela região de Santa Cruz, mas a polícia está no encalço e é questão de tempo para botar a mão no restante da quadrilha. As imagens de Emily Figueiredo, Hudson Silvestre, sempre com o verdadeiro jornalismo raiz.